No capítulo 6, fala aqui, o discurso de Cristo deixaria, agora ele entra para medicina atual atônita e tocaria a maior crise existencial do ser humano. Ah, ele fala aqui, ó, é aceitável o caos que desorganiza e reorganiza a matéria. Tudo no universo organiza-se, desorganiza-se e reorganiza-se novamente. Todavia, para o ser humano pensante, a morte estanca o show da vida, produzindo a mais grave crise existencial da história. O que nos torna tão diferente dos animais? Nós somos um ser que tem consciência da nossa própria morte. Os animais não têm. E isso nos gera sofrimento. E aí, por isso que Cristo, ele vem, ele causaria esse dano. Porque, de novo, ele viria e fala assim: eu sou a fonte da vida. Né? Quem não beber da minha água não terá a vida eterna. E aí você fala: quê? Tipo, todo mundo sabe que eu vou morrer. Como é que esse cara tá falando que tem a vida eterna? Os discípulos morreram. Cadê Jesus? Que teoricamente tinha dado a vida eterna para eles, sabe? Aí surge todos esses questionamentos e certamente ele paralisaria, assim, esse louco tá falando que tem a vida eterna. E a medicina tem estudado tanto para tentar trazer um pouquinho mais de expectativa de vida e não só, porque hoje em dia sabe que expectativa de vida sem qualidade de vida é melhor que morra. Agora, expectativa de vida com qualidade de vida é o que a ciência está tentando fazer e Jesus sempre falou, né? Vem, vem a mim, eu vou dar tudo que vocês. É só me pedir. Me peça que eu te dou e eu ainda tô te dando uma vida eterna. E você fala, puta, é bom demais pra ser verdade, porque a medicina tem estudado tanto tempo. E ele vem e fala isso com facilidade. Ele fala que hoje em dia, então, Jesus falar isso certamente paralisaria. E aí ele entra aqui numa parte da a filosofia e a possibilidade de transcender essa finitude existencial, que foi o que Jesus nos ofereceu e nos oferece. Aí ele fala que muitos pensadores da filosofia produziram conhecimento sobre a metafísica como tentativa de compreender esses mistérios da existência. A metafísica é justamente um ramo da filosofia que estuda o conhecimento da realidade divina mediante aos olhos da razão, o conhecimento de Deus e a alma. Isso quem fala é Descartes. Eu acho tão difícil falar isso. Descartes. René Descartes. É. E aí ele fala de Augusto Conte, do Nietzsche, e aí ele traz vários filósofos que desenvolveram teorias em relação a isso, mas ele termina falando assim: ninguém deve ser condenado. Não. Ah, tá. E todos esses caras, no final da vida, compreendiam que no final eles. Ele tá falando que esses caras eles eram ateus, inclusive ele Isso. vai estar com o Marx E também. que no final da vida eles só queriam ter um motivo de esperança. Para algo a mais, Exato, a mais. exatamente. Todos questionavam isso. Putz, eu estudei, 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 mas no final das contas eu vou morrer igual e eu Augusto gostaria. Conte? Ah, Augusto Kant, Co... não? Não, Augusto Conte, Friedrich Nietzsche foram grandes Não sabia filósofos que. ateus. Não sabia que Conte era teu. Aí ele diz assim, porém, é estranho que esses dois grandes ateus tenham produzido em alguns momentos uma filosofia Verdade. de conotação mais mística. Porque no final, o Faz ser sentido. humano ele precisa preencher esse espaço da consciência sobre a morte. Descartes ali no. Ele vem ali do iluminismo, né? No modernismo, enfim, da Idade Moderna. Ele traz que o ser humano, a busca do ser humano é por algo a mais. E que existe um lugar onde a razão não chega, entendeu? É, ele não afirma que é Deus. Mas ele fala que o ser humano busca por inteligência, busca por razão. Mas existe um ponto que a razão não consegue alcançar. E, enfim, em momento algum ele vai afirmar que é Deus. Mas ele deixa em aberto isso nos escritos dele. Mostrando como isso é uma coisa que fica em aberto na gente Exato, também, só né? que mesmo com todo esse conhecimento dele sobre a necessidade do ser humano de buscar conhecimento, buscar razão, pelo que aparenta, ele não reconheceu Jesus como salvador dele. Ele morreu como um ateu. Eu posso estar enganado, mas acho que É, foi mas isso. aí quem julga é Deus, e ainda Sim. bem, então no final das Ainda bem que contas, não é a gente que é julga. exato. E aí ele fala aqui, ele fala, ninguém deve ser condenado por rever a sua posição intelectual, pois do ponto de vista psicológico e filosófico, há uma crise existencial intrínseca do ser humano, ou seja, nós nascemos assim, em relação ao fim da existência. Tanto é que quando a gente é pequeno e a gente ganha consciência da morte, não sei você, mas eu ficava apavorada toda vez que eu pensava, eu posso morrer a qualquer momento. Eu ficava, mas como assim? Como assim eu posso deixar de existir? Era algo que me pegava. E hoje, né, acho que uma maturidade. A Bel também, ela pergunta, como assim a gente pode morrer? Eu posso morrer hoje? Eu falava, pode. Não, e aí ela chorava, tipo, porque isso é algo que, até uma criança, tira a gente do eixo quando a gente ganha a consciência de não existir. Porque a gente já existe, então meio que é inconcebível a não existência. Enfim, pode ficar para um outro dia a gente A gente ouviu discutir um isso. cara falando isso, lembra? Uma discussão filosófica. A regra da vida é não existência. Se for para pensar. A gente não existia por todo esse tempo, a gente nasceu,
existiu por, sei lá, 80, 100 anos e não existe mais. Essa é a regra da vida. A Sim. não existência é o normal. Não é, e não, Não entra na e cabeça. mesmo a não existência sendo Tô falando de normal, forma racional, né? Não de sim, forma espiritual. não faz sentido. Aqui tem uma frase que eu tive que ler duas vezes para entender. A vida só aceita o próprio fim se não estiver próxima desse fim. Olha isso. Eu, teoricamente, eu tenho 23 anos, então eu estou longe da minha morte. Por isso eu consigo falar muito bem sobre o fim, porque eu ainda estou longe dela. Então para mim é fácil falar. Tem mais futuro que passado, né? Agora, quando o bicho começa a pegar e eu estou correndo um risco de vida, que aí ele até fala que é quando surge o homem animal, uma arma tá apontada na minha cabeça, o carro pode bater. A partir dali, meu, minha vida vira ao reverso, sei lá se tá certa a palavra, para que eu consiga sobreviver. Então, eu só aceito o fim quando ele tá longe. Quando ele tá perto, eu tento fugir de todas as maneiras. Senão, eu deixaria o cara atirar em mim, eu deixaria o carro bater. Eu não prezaria pela minha vida. É o, como é que fala? O sistema límbico que age no, Exatamente. na, E aí? no instinto, né? Exato. E a gente entra nesse homem animal. Então, olha como essa frase é interessante, né? O fim é ok até que ele se aproxime. Se aproximou, aí eu já não quero mais. E aí ele fala aqui, que o homem psicológico, mais do que o homem animal, que é esse que eu falei, que é quando entra, então, esse espírito de sobrevivência, se recusa a aceitar a morte. O desejo de eternidade, de transcender esse caos da morte, é inerente do ser humano. Não é fruto de uma cultura. É algo que veio de nós mesmo. E como veremos, Cristo tinha consciência disso. E seu discurso sobre a eternidade ainda hoje é perturbador. Porque a gente não só não aceita a morte. Olha como é bizarro. A gente não quer aceitar a morte. Mas quando alguém fala que tem a vida eterna, a gente também não aceita. Isso só mostra como a gente aceita mais a morte do que a vida eterna. Não a gente, nós dois, eu digo. Mas olha como isso Isso é. é a humanidade. Exato. Porque a gente não quer morrer, mas quando Cristo fala que tem a vida eterna, a gente também não. Não é possível. Todo mundo morre. E aí Eu nunca acaba. Aí você parei fala, de pensar pô. nisso. É, talvez seja por conta, e que não é algo ruim, porque o próprio Jesus quer que tenha questionamento, mas por conta das várias vertentes que existem, Sim. várias opiniões contra, a favor, ou não acredita em nada, agnosticismo, será que eles falam? Agnóstico, enfim. Por conta de tanta coisa, e aí na busca do racional, você fala, não é racional ter uma vida eterna. Então a pessoa nem acredita. Então, o ser humano como um Então, todo. ou seja, a gente prefere acreditar mais na morte. Aí nós somos os israelitas. Nós preferimos acreditar mais na morte do que na vida eterna. Os israelitas preferiram acreditar naquele que não era deles a acreditar naquele que Eu não era. sei, porque aí, a partir do momento que você parte do princípio que você acreditou em Jesus, acreditou em Jesus como seu Senhor e Salvador, você acredita nessa vida Ah, eterna. é, tem uma questão de crença também, assim, Então, fala. sem essa fé, sem ter aceitado a graça, você tá do lado das pessoas que estão buscando só o racional. Então, E que mesmo essas não é aceitam a complicada a discussão. morte. Que a morte perturba essas também. E aí, olha que legal, ele finaliza esse raciocínio falando assim: o ser humano é uma grande pergunta que por dezenas de anos procura uma grande resposta. Que é justamente como é que acaba? O que que acontece depois?